Dois operários que limpavam as janelas de um edifício em São Paulo foram surpreendidos a 30 metros de altura por uma tempestade. O pânico durou 10 minutos. Rajadas de até 80 km por hora. O vento empurra de um lado para o outro a gôndola usada por dois funcionários que limpavam a fachada deste prédio. A 30 metros de altura, eles tentam se agarrar a alguma coisa, mas a superfície é lisa. Dá para ouvir o barulho da ventania entre os espigões na zona sul de São Paulo. De repente, o vento lança os dois homens contra o prédio. Um pedaço da fachada se solta. Em seguida, o maior impacto. A janela se esfarela no ar e um dos operários quase cai. Veja de novo em câmera lenta. Nos escritórios, pessoas assustadas. Ai, ai! Meu Deus! Nossa, meu! As imagens foram gravadas por funcionários desta agência de publicidade, que funciona no prédio ao lado. Foram 10 minutos de agonia à espera do resgate, que veio daquela janela, no sexto andar. Todo mundo olhando e não sabia o que fazer. Aí uma mulher, acho que mais corajosa ali, jogou uma blusa no momento que eles passaram e eles conseguiram se agarrar à blusa. Aí eles ficaram ali esperando até chegar a ajuda e o pessoal vir e tentar, acho que quebraram o vidro. E puxaram eles pra dentro. Os dois homens foram levados para o hospital. Eu vi a moto. Foi feio demais. Tá louco. Meu medo era cair. Meu medo era cair. Se caísse, já era. Não. Luciano, que limpa fachadas há 2 anos e meio, disse que nem viu a tempestade se formar. Eu não soube nem o que era que fazia. Pegou a gente de repente, né? A gôndola pra parecer mais uma pipa, ó. Subindo e descendo com nós. Ele e o colega tiveram ferimentos leves, braço e perna ralados, um pequeno corte no dedo. Os olhos foram lavados para tirar estilhaços de vidro. Apesar do susto, Luciano não pretende mudar de emprego. Continuo porque é minha profissão mesmo. A minha profissão é o meu ganha-pão, tem que ralar nisso aí mesmo.